Abracadabra sim, salabim bam bam. We come with the sound. Abracadabra sim, salabim bam bam. With the seal of Solomon. Abracadabra way. We come with the sound. Abracadabra way. With the seal of Solomon. Abracadabra way. We come with the sound. Abracadabra way. With the seal of Solomon. Any more position like a fireball. We are the king of levitation. Mysterious in the orb, a Congo nation. Mambo jumbo master invocation. Crystal ball and the flying room. With the demons and ghosts and the hermetic gloom. And the air, fire, air, water, five elements. From Moloko, Makumba, Bam, bloody great bang. Bambalabo, green bar, supernatural power. Follow us, the suffering will soon be over. The medicine man, I'm losing your disease. Echo, echo, Azarak with a masterpiece. 1 billion servants are coming like the streets. As my full moon party, mages open the gate. In the magic circle, we dance with the beat. Witches and creatures and monsters like this. Abracadabra way. We come with the sound. Abracadabra way. With the seal Solomon. Abracadabra way. We come with the sound. Abracadabra way. With the seal Solomon. Abracadabra sin salabim bam bam. Boa noite, meu querido teleinternauta. Que saudades de poder falar com vocês ao vivo, aqui, direto da TV Cinec, todas as semanas. Mas, infelizmente, em função dessa pandemia, nós estamos ainda resguardando a nossa participação, por motivos evidentes, de resguardo mesmo, de proteger tanto a nós mesmos como nossa família. Então, continuamos nos distanciando através dos vídeos que estamos mostrando, mas estamos pertos, juntos, de coração. Como eu disse, muitas saudades. Esta pandemia, este Covid-19 que tem ceifado tantas vidas, nos preocupa profundamente. E eu estou muito triste porque muitos dos nossos colegas, tanto aqui no Brasil como fora daqui também, tiveram suas vidas roubadas, ceifadas por essa pandemia. Sentimos muito isso. Ficamos consternados e queremos de início mandar as famílias destes queridos colegas que partiram as nossas mais sinceras condolências, desejando que Deus console seus corações. Mas a vida continua, o show precisa continuar. E hoje, nesta programação de terça-feira, dia 28, nós estamos aqui para comemorar um momento muito especial do programa Truques e Ilusões. Nós, amanhã, dia 29, estaremos completando 12 anos com o programa indo ao ar aqui pela TV Cinec. 12 anos abrindo as portas para divulgar a arte mágica, para mostrar a arte mágica, para falar da mágica na sua essência, na sua pureza, na sua forma verdadeira de ser. Abrimos as portas para muitos colegas virem promover os seus trabalhos, se promoverem também. Descobrimos muitos através do tempo que hoje estão atuando firmemente numa vida profissional. Nós nos alegramos com isso. Aqui já recebemos os queridos colegas, tantos aqueles que começaram a trilhar a arte mágica, trilhar os caminhos da arte mágica, como aqueles já consagrados, aqui do Brasil, mas também recebemos
queridos colegas que vieram de fora, de Portugal, da Espanha, da Argentina, da África. Aqui foram sempre acolhidos com muito carinho e eles vieram a brilhantar a nossa programação. E nós ficamos felizes porque o programa chega através da internet em todos os quadrantes deste planeta. E nós ficamos muito felizes quando recebemos as mensagens carinhosas que vocês mandam para nós, as mensagens que vêm de todos os cantos do mundo, saudando a nossa programação. Nós fazemos questão absoluta de lidar com as mais legítimas tradições da arte mágica, defendendo esta arte, divulgando-a e fazendo-a prosperar. Somos visceralmente contra a divulgação dos segredos da arte mágica de maneira vil, de maneira impura. Somos pela defesa da arte mágica. Por isso, nós queremos comemorar esses 12 anos, tendo a sua presença conosco, a sua participação conosco. Ela é importante demais. E assim que nós tivermos vencido esta etapa tão danosa desta pandemia, estaremos novamente ao vivo, como sempre fizemos nesses 12 anos, conversando com você, falando de mágica, divulgando a mágica, vivenciando a mágica. É por você que nós fazemos este programa. É você o responsável pela existência desse programa. Então, juntos, vamos seguir em frente. São 12 anos. 12 anos de muitas lutas, de muitas dificuldades, de muitos obstáculos vencidos. Mas foram 12 anos que nós olhamos e dizemos: graças a Deus, nos deu esta grande vitória de chegarmos aqui. Já disse aqui, e vou repetir, comecei este programa de uma maneira simples, despretensiosa, sozinho, trazendo aqui os mágicos da MSP, foi o primeiro programa. Mas eu não tinha a ideia da extensão que o programa tomaria, chegando em todos os quadrantes do mundo, como eu disse agora há pouco. E para nós isso é uma felicidade. Então, vamos seguir juntos? Vamos comemorar 12 anos juntos? Vamos falar de mágica? Vamos mostrar mágica? Vamos divulgar tanto a nossa arte quanto os nossos artistas? Vamos juntos. É um convite, é um apelo, é uma convocação que eu estou fazendo. O tempo passa muito rápido. De repente, nós estamos aí completando 13, 14, 15 anos, não sei. Deus é que sabe. Mas nós estamos aqui prontos para levar esta mensagem importante da nossa arte. Repito, o programa zela por cuidar das mais legítimas tradições da nossa Rainha das Artes. Mas eu quero dividir esta saudação que eu estou fazendo agora com os nossos prezadíssimos colegas de equipe. São aqueles que vêm aqui e fazem o programa junto comigo. São aqueles que são o braço direito, o braço esquerdo, a firmeza, as colunas de sustentação para que o Carpes possa fazer o programa. Eu quero, então, numa ordem sequencial, já vou falar aqui, eles vão entrando. Sidney Rodrigues da Silva, querido amigo, que desde o início veio para somar e veio para qualificar o programa, para enriquecer o programa com o seu trabalho, com o seu conhecimento, com a sua arte, com o seu denodo, com a sua participação muito positiva. Até financeira. Esse é um querido amigo.
outro querido amigo, Oscar Zancopé, que soma conosco, que faz um quadro aqui, que está sempre pronto a servir o programa Truques e Ilusões. Companheiro, amigo, e que em momentos de dificuldade minha aqui de transporte, passa na minha casa, me leva junto para o programa, traz de volta para casa. Um amigaço, Tom Micado, ô querido amigo, que veio participar modestamente do programa, trouxe a sua mãezinha junto e se tornou membro da equipe. Dedicado, atencioso. E todas as vezes que ele está, ele supre uma falta, e quando não está, faz falta. Então, eles vão deixar uma mensagem também para você, meu prezadíssimo, meu querido colega, meu teleinternauta. Eles vão falar agora. Olá, teleinternautas. Poxa, que saudade, hein? Saudade de estar no estúdio da TV Cinec, de estar transmitindo aí ao vivo com vocês aí, correndo atrás das câmeras, né, para passar para vocês um programa Truques e Ilusões, o mais certinho possível, né? Mas vamos lá, né? Vamos ao que interessa. 12 anos de programa Truques e Ilusões no ar. Puxa, o que eu posso dizer? O que é para mim ter o programa Truques e Ilusões há 12 anos no ar? Bem, é como um filho, né? Eu tenho um filho pré-adolescente, sabe? Não foi gerado por mim, sabe? Tava lá, a gestação foi lá na cabeça do Carpes há um tempo atrás, sabe? Ele deu à luz a esse filho, né? A esse programa. Eu vim ali para somar. É como um filho adotivo, sabe? Mas nem por isso eu tenho menos amor por esse programa, sabe? Eu dediquei todo o meu tempo, todo meus finais de semana, a partir do momento que eu entrei para essa equipe, sabe? Eu parei de fazer várias coisas e me dediquei ao programa. Eu sempre quis fazer TV, trabalhei já há muitos anos com comunicação, com publicidade, mas eu nunca tinha feito TV propriamente dito, né? E essa foi uma oportunidade, ainda juntando outra paixão que eu tenho desde criança, que é a mágica. Então, quando o Carpes me chamou para fazer esse programa, né, que fala sobre mágica, um programa de TV, eu não pude resistir, eu tive que aceitar, eu tive que ajudar, sem contar a grande amizade que eu tenho com o Carpes há muito tempo, né? Eu não deixaria meu amigo na mão. Mas, no final das contas, como eu disse, o programa virou um filho. Então nós temos um filho pré-adolescente aí, 12 anos de programa no ar. Toda a minha vida dedicada a ele, sabe? É uma vida, sabe? E pretendo vê-lo crescer ainda mais, sabe? Pretendo vê-lo tomar ainda mais corpo. Começou aquela coisinha pequenininha, sabe? Sem jeitinho, né? Muito frágilzinha, né? Mas ele foi crescendo, tomando corpo. E olha só, sabe? Um programa há 12 anos no ar, assistido no mundo inteiro. Nós fizemos contatos, né, com mágicos do mundo inteiro através do programa. Trouxemos mágicos do mundo inteiro para se apresentarem aqui, né? Então, temos representantes, né, na Itália, representantes na Argentina, representantes em Portugal, em vários lugares do mundo, né? Então, realmente se tornou algo muito maior do que nós podíamos imaginar, né? E isso tudo, eu acredito que seja por um único motivo. Nossa dedicação, o nosso amor incondicional à mágica. Então é isso, gente.
parabéns, programa Truques e Ilusões, parabéns para nós, né, que estamos aí fazendo esse programa, né? É, e para todos os mágicos, porque afinal de contas, o programa Truques e Ilusões sempre foi um presente nosso para vocês. Olá, que bom estar com você mais uma vez. Eu hoje estou aqui na minha casa, falando da minha casa, porque estou cumprindo a quarentena em função do coronavírus. Eu tenho certeza que você também está aí na sua casa pelo mesmo motivo, não é mesmo? Mas hoje o dia é um dia muito especial para todos nós do programa Truques e Ilusões. E por conta do fato de que hoje nós comemoramos o 12º aniversário do programa Truques e Ilusões. 12 anos no ar. Todas as semanas, uma vez por semana, todas as terças-feiras, através da TV Cinec e através da internet. E que através dela leva o programa para todos os lugares do mundo. Somos assistidos no mundo inteiro. Então, estamos orgulhosos por essa marca de 12 anos. Eu tenho muito orgulho de fazer parte da equipe do programa Truques e Ilusões. Como vocês sabem, eu atuo no backstage, mas atuo também com um quadro por dentro da mágica uma vez por mês aqui no programa. O que me dá muito prazer e que é uma honra muito grande para mim fazer parte dessa equipe, fazer parte desse programa. O Carpes está de parabéns e é justamente por isso que eu estou aqui, para cumprimentar o Carpes pela iniciativa, uma iniciativa pioneira, não é? Porque quando ele começou não havia esse tipo de divulgação da arte mágica através de um programa e através da internet. O Carpes é pioneiro no mundo inteiro com o programa Truques e Ilusões. E nós estamos todos orgulhosos com isso. E orgulhosos também com a sua presença, com a sua participação conosco durante todos esses anos. Nós ficamos felizes quando vocês entram em contato conosco, interagem conosco e nos motivam também a continuar trabalhando pela arte mágica, essa arte que todos nós amamos e temos ela dentro do nosso coração. Portanto, fica aqui registrado o meu cumprimento pelos 12 anos do programa Truques e Ilusões. Que Deus proteja muito o Carpes, proteja toda a sua equipe, proteja a equipe da TV Cinec, proteja também você que está aí em casa, para que nós possamos juntos continuarmos falando de mágica e passarmos por mais vários anos pela frente ainda com o programa Truques e Ilusões. É muito prazer ter você conosco, um grande abraço, parabéns a todos e até logo logo, se Deus quiser, voltaremos ao vivo no programa Truques e Ilusões. Boa noite, parabéns Carpes, Oscar, Sidney, TV Cinec e principalmente você que está aí em casa nos assistindo há 12 anos. 12 anos de festa, 12 anos de muita mágica. Bom, eu estou em casa, eu fico muito honrado em fazer parte dessa família aqui, família Truques e Ilusões, família que eu aprendi, aprendo muito aí, pessoal, esses mestres aqui me ensinam bastante. Mas hoje é dia de festa, né? Festa de 12 anos, 12 anos de programa Truques e Ilusões. Vamos soprar essas velhinhas aí, cada um aí na sua casa, com seus familiares, mas com os corações unidos pelo amor à mágica. Então é isso aí. Abracadabra, simsalabim, bambá! Aí está a palavra dos nossos queridos colegas, né? E nesse momento você vai ver um pouco de mágica com uma revisão das nossas transmissões anteriores, vídeos que nós já passamos, já mostramos, vamos reprisá-los aqui para você, ok? Tudo bem? Então vamos assistir. Mas agora eu quero convidar você
para adentrar a nossa sala de visitas. Então, eu estou recebendo hoje uma figura muito querida. Por quê? Porque ele é um representante do programa Truques e Ilusões em dois estados, no estado do Paraná e no estado de Santa Catarina. É uma figura queridíssima, alegre, que onde se encontra, para onde chega, e você vai ver isso agora, é uma alegria. Eu estou falando de um prezado colega mágico e palhaço. O nome dele é Fernando Saez, mas ele é muito conhecido como o Palhaço Piri. Tudo bem, Piri? É eu mesmo. Dá a mão aqui. Isso aí. Que é isso? Puxa, que surpresa. Boa noite. Você tá bom? Tô bom, tô aqui com alegria. Aqui em São Paulo, minha gente. Em São Paulo. Olha só que maravilha. Aproveitei uma passeada que eu vim dar por aqui. Claro que eu não podia deixar de vir aqui, né? Nem dúvida. Aí... Senão eu ia apanhar. Ah, ia apanhar mesmo. Estando em São Paulo, não vindo aqui no programa Truques e Ilusões, com certeza era merecedor de uma boa surra. Uma boa surra. Ia ser uma palhaçada. Tudo bem, Piri? Tudo bem, graças a Deus, com alegria. Que bom. Né? Assim, levando alegria para todo mundo. Muito bom. Eu quero começar falando com o Fernando. Fernando, vamos ficar sério, então. Isso. Fernando, você é um artista. E quando você começou, tinha alguns objetivos e algumas visões. O teleinternauta sempre gosta de saber como é que o artista chegou até a arte mágica. Começou como palhaço, começou como um artista e a mágica o levou para fazer clown. Como é que foi isso? Conta pra gente. Olha, o Palhaço Piri começou faz pouco tempo, né? Faz 37 anos. Opa, pouquinha coisinha. Eu comecei assim, quase na toa. Né? Nunca vi palhaço, nunca tinha trabalhado de palhaço, nunca fiz nada de palhaço. Aí, numa gincana de escolas, no aniversário de um vizinho na frente da minha casa, ele me achou um rapaz alegre na época. Né? Era um rapaz alegre. Então, ele falou, pinte a cara e vem animar a festa do meu filho. Eu fui, né? Mas fui de palhaço. Eu fazia um palhaço diferente, que era um palhaço recreacionista. Certo. Não era palhaço de circo, porque não tinha contato com circo nenhum, não assistia espetáculos de circo. Aí virei palhaço recreacionista, brincando com a criançada. Aí eu fui lá na rodoviária, tinha uma loja de mágicas, né, que até o nosso amigo Delfos trabalhava lá. Delfos era dele lá na rodoviária. Bem conhecia. Aí eu comprei um potinho que tinha umas moedas dentro e sumia uma moeda, aparecia uma moeda. Como é que faz isso? Não sei o quê. Aí eu aprendi, né? Comprei o equipamento. Né? Tive uma aula para aprender a fazer. Aprendi, aí comecei a fazer. Aí deu uma parada. Aí tinha um envelope que sumia o dinheiro, entrava no dinheiro e desaparecia. Não sabia como é que fazia. Comprei, né? Aí aprendi a fazer aquele truque. Aí eu dei uma parada, não fazia mais mágica. Aí, de repente, eu fui convidado a participar de algumas reuniões da Magipar, né? No Paraná, então, lá com o Marco Delvos, Barbosa, a equipe toda da Magipar, me convidou a participar das reuniões. Eu, tímido, não conhecia muito da arte da mágica. Aí fui entrando e fui aprendendo a fazer as mágicas, né? Vendo os mágicos, pedindo aulas, pedindo ajuda, né? Me ensinando os truques para mim aprender, certo, a ser mágico também. Porque não adianta a gente só chegar e fazer mágica e não estudar. É verdade. Né? Não ver como é que faz o aparelho, treinar e ensaiar. Faço tudo errado. É verdade. Né? Mas eu faço. Né? Mas eu faço, vou fazendo. Mas é isso, Piri. Você está dando aí uma noção de como se chega na mágica. Não é por uma pura... um puro desejo de brincadeira. Não é por qualquer outro motivo, senão por amor à arte. Eu costumo dizer, às vezes eu vejo um colega ou um mágico iniciante, eu vou fazer uma brincadeira. Não, a mágica não é brincadeira. A mágica é mágica. Coisa não séria. Existe mágica e magiquinha. Existe mágica. Magiquinha não existe. Existe mágica. Então, você tem que
trabalhar no sentido de saber fazer aquilo que você está fazendo. Isso é respeitar a nossa arte, coisa que muitos não sabem fazer. Né? E por aí você começou no caminho certo. Foi para uma associação e ali, em contato com profissionais de conhecimento, como o Delfos, por exemplo, teve, então, uma orientação certa, segura, e aí você aliou a arte mágica a esta alegria que você traz dentro de você com o seu clown. E agora sim, vamos voltar para o clown aqui. O clown, é, o palhação. Isso aí, isso aí. Aí conta para mim o que, que você tem feito como o palhaço mágico. É, nos eventos que eu levo, né, em shows na prefeitura, shows nas lojas, festas de aniversário, né, antigamente era 90% de gincanas e brincadeiras com a criançada, e uns 10% que eu fazia mágica, que era o que eu sabia, algum número pequeno. Aí agora ficou mudando, né? Ficou já 80% fazendo mágica e 20% fazendo a recriação com a criançada. Né? Porque eu gostei, né? Gostei, claro, dessa arte de fazer mágica, de procurar e ver aparelhos novos. Estou sempre em contato com os mágicos nossos lá de perto de casa, né? Que é Delfos, o mágico Hugo Moraes, ajuda bastante, o mágico Johnny. É, ai, são tantos. É verdade. É que a gente não vai lembrando. Grupo grande. E, né, tem uma moçada que a gente admira muito, que são esses garotos que estão lá com vocês na Magipar. É. Né? O Rodrigo. Tem o Rodrigo Botura, João Vinícius. Tem o Sanctuary, que está começando agora, o menino que tá se revelando, está subindo, está fazendo comedy, stand-up comic, contando piada, né? Stand-up. É, isso lá, stand-up comic, né? Está fazendo shows também. Tem lá em Pato Branco, né, que também é da nossa região, o nosso querido amigo Matraquinha, né, que também está lá. Batemos um papo com... É, há pouquinho fizemos uma live vivo aqui com o Kerpes e com ele, conversou. Quer dizer, é um menino que também começou de palhaço, gostando da arte e também da mágica, e está aprendendo, está vendo, está estudando, perguntando. Às vezes a gente troca alguma ideia, algum truque. Tem outro menino que também era de São Paulo, agora veio para Curitiba, que é Alan Almeida também. Também agora está voltando. Ele parou um pouco de fazer mágica na cidade dele, né? Agora veio para Curitiba, morar em Curitiba e trabalhando. É um jovem, né? Ele também é jovem. Tem 19, 20 anos. Uhum. Outro que me pediu um abraço, se eu não der nele, ele vai me bater também, que é o nosso querido Moncio. O Moncio, Alvarez, querido, né, amigo nosso. E está lá e mandou um monte de zap-zap de mensagens, né? É, manda um abraço. Então, essa turma toda vindo, somando com a gente, né, na Magipar, nas reuniões, estudando, fazendo reuniões de estudo, né, estudos mágicos e aprendendo, e levando o que sabe para o outro, ensinando o outro, não é revelar truque. Claro. Né, é ensinar ao outro mágico a ser mais profissional. Sim, claro. Né, porque aí não seria uma revelação, seria um estudo mágico. Você passar, certeza, para outro mágico o que você está sabendo. É verdade. E outro menino novinho que está começando, aquele aluno, eu esqueci o nome dele agora. É um menininho novinho, 12 anos, 11 anos, que está estudando com o Delfos, é vizinho da casa do Delfos. Você vai me desculpar, mas me deu branco no nome dele agora. Mas, né, depois você vai lembrar. Né? Mas ele está lá estudando com o Delfos e aprendendo mágica. Olha, ele isso começando mesmo, desde pequeno. Então é isso que tem que ser, tem que tomar gosto. Ele já chega, já querendo fazer a mágica e tal. Não, calma, não é assim, não é querer fazer, não. É estudar treinar bem o número, treinar o número e daí sair e apresentar. Exatamente. Agora, há colegas nossos que gostariam de trilhar um caminho igual ao seu. Gostariam de mágico também fazer clown. Eu perguntaria para você, Peri, como é que você decidiu? Você disse aí como começou, etc. Em quem você se espelhou? Você fez algum curso de clown? Você tem um palhaço que possa dizer, olha, isso aí foi minha referência? Como eu disse, desde de criancinha, quando eu era pequeno, eu nunca fazia show, nunca pensava em ser palhaço. Eu assistia o Arrelia e o Pimentinha, na pois época, é, que era o programa de televisão da minha época que eu, verdade, assistia, né? Comecei vendo eles, mas não que eu sonhava ou queria ser palhaço. Sim, se divertia com eles. Me divertia com eles. Aí, em programa de televisão, tinha uma gincana entre uma escola e outra, e nessa gincana tinha que levar uma pessoa para assoviar uma música. Uma pessoa qualquer. Aí a professora, a diretora da escola, me escolheu para ir. Eu era rapaz bagunceiro, né? Ah, você vai lá. Mas eu, com minha cara normal, eu tinha vergonha das câmeras.
Né? E ainda tenho, né? Que de cara limpa eu, eu morro de vergonha. Né? Mas aí o que, que eu fiz? Eu fui vestido de palhaço, peguei uma roupa que a escola tinha, me pintei, horrível, por sinal, a maquiagem. Né? Aí eu peguei um primo meu, tocava violão, que a gente cantava na missa sempre, e fazia duplas na missa, cantando na missa, e eu subia a música, vestido de palhaço. E era um programa de auditório, na época era o Mário Vendramel. Então a gente fazia um programa de auditório, eu fui lá e ia subir essa música, e a minha escola ganhou o ponto, da gincana com essa música. Então, aí o Mário Vendramel me viu, estava alegre e tal, e me convidou a fazer parte desse programa de televisão dele, animando o auditório. Sabe aqueles que ficam pedindo para bater palma, uma hora de bater palma, uma hora de fazer silêncio? Aí me convidou para fazer isso, e eu fazendo umas peripécias lá, durante a programação toda, o programa e os calouros cantar. E eu fazia aquela bagunça, cantor cantava desafinado, e eu já... né? Aí é que eu comecei a desandar, entrar em televisão, aí depois até programas em TVs educativas e outras tais, trabalhos nos governos do estado e também nas prefeituras. Os prefeitos chamavam a gente para ir fazer shows, inaugurações. Aí entrou a questão de loja e aí desandei. É pouco tempo, é 37 e esse ano indo para 38. 38 anos fazendo ininterruptos. Isso é importante. Tá que nem, já estamos que nem o programa Truques e Ilusões. 11 anos ininterruptos. Ininterruptos, isso aí. Agora, conta para mim, você sempre usou esse modelo de caracterização? Era diferente. As primeiras maquiagens eram horríveis, né? Eram bem horríveis. Aí como a gente trabalhava, eu trabalhava numa loja que não tinha nada a ver com palhaço. Era uma loja de departamentos, que durou 55 anos. Aí como faleceu o dono, aí a loja fechou, eram 350 lojas, Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, uma pequena em São Paulo e outra no Rio, que era de autopeças e carros. E não tinha nada a ver porque eu era auditor de segurança. Poxa! Era nada a ver com palhaço, nada com alegria, porque tem que ser um cara sério para poder conferir nota fiscal, poder baixar estoque, essa coisa arada toda. E tinha as festas de chegada de Papai Noel, aquelas festas que faziam aquelas caravanas. Aí eu, poxa, acho que eu vou fazer parte, né? Daí eu organizava um grupo de palhaços para fazer parte desse desfile. Aí que eu conheci a família dos irmãos Queirolo. Opa! Que é muito conhecido, cirquinho do Canal 6. Tradicional do mundo circense. Mundo circense. Aí, conhecendo a família, me enturmei na família, aprendi a fazer maquiagem, né? Vendo as técnicas deles, me ensinando, o Lafayette Queirolo me dá. Fernando, faz assim, passa um branco, joga um talco para fixar a maquiagem, passa um vermelho desse jeito. Aí eu fui me aprimorando e me fazendo a minha própria maquiagem sozinho. Sempre me dei sozinho. Aí ficou bonitinha como está hoje. Acho que está meio alegre, bom, meio bonitinha, né? Assim, para a gente perfeito. Levar a vida, né? Você é um dos palhaços que eu conheço que tem um primor na sua caracterização. Nós temos alguns aqui, são amigos nossos, vêm aqui no programa, que trabalham muito bem e a gente tem muita alegria quando eles chegam aqui para participar do programa. Então, e vejo que você encarna o personagem Piri com muita seriedade, apesar de ser alegre, apesar de ser divertido. Por que você encara o Piri dessa forma? Porque você ama isso que você faz. E o Piri, eu estive com você no Rio de Janeiro, andou pelo Rio de Janeiro de metrô, como hoje andou aqui em São Paulo para vir para a TV Cinec, caracterizado de Piri. Fazendo bagunça no metrô, imagine. Andando na 25 de março, para fazer propaganda, 25 de março é uma rua, né? E a gente andando, o pessoal, os camelô gritando e eu gritando atrás, junto com meu amigo, o palhaço Popozudo, que é aqui de São Paulo. Nossa, a gente fez uma bagunça na rua, o pessoal lá anunciando, põe em Japão, compra aqui, é relógio aqui, e nós atrás, tirando o saco deles, vendendo, e vendendo o nosso... Olha o peixe! Quer dizer, não vende peixe na rua? Mas a gente gritando a nossa parte. Tá. Fizemos uma peripécia bem grande na Você rua. Fica em São Paulo até quando? Eu fico até hoje meia-noite. Puxa vida, vai embora hoje. Gostaria muito que você conhecesse o nosso querido colega Caramelo. Eu conheço o Caramelo, nós estivemos juntos em São Paulo quatro anos atrás, no dia do Nariz Vermelho. Por dois anos fui convidado pelo palhaço Chibum a estar aqui em São Paulo participando do Dia do Nariz Vermelho, que é o dia que a gente comemora
Palhaços Solidários, vinham fazer o show, e a arrecadação desse show ia para uma entidade escolhida pelo Nariz Vermelho, né? Pelo, eu acredito em palhaço, né? Então, o Caramelo estava junto, o Faísca, o Leleco, que acho que esteve aqui também. semana passada. Não, acho que foi bem mais para trás. Um outro programa, né? Leleco também estava, estava o Bozo, estava Patati Patatá também estava nesse evento. Então foi assim uma alegria muito grande. Muito bom. Quando tiverem a culpa, chama o Peri que eu venho. Ótimo, olha aí, tá vendo? Não importa que ele esteja lá em Curitiba, ele vem para São Paulo, é rapidinho também. É rapidinho, só 6 horas, a gente vem dormindo no ônibus. Pois quando acorda já está aqui. Está aí, não tem jeito. Você também veio no ônibus caracterizado? Ou não, você não, veio eu fiquei, no Fernando Saez? Não, eu fiquei quietinho porque era meia-noite, que eu peguei o ônibus meia-noite, e chegamos aqui, seis horas, o povo queria dormir. Não tinha jeito. Porque daí, aí quando a gente saiu da rodoviária, começamos a ouvir, eu gritei assim, a primeira assim, a rua que a gente saiu, olha a curva! Aí o povo, cala a boca que eu quero dormir. Aqui, cada curva que fazia tinha que gritar, mas daí o pessoal, daí me acalmei, né? Aí, dormi um pouquinho também e chegamos aqui bem descansados. Esse é o Peri, meus queridos colegas internautas. E se você tem paixão também por seguir uma carreira como ele segue, você pode fazer contato com ele. Certamente vai te dar dicas importantes. Sim, a gente sempre troca ideias. Se alguém quiser falar com você, Peri, como é que faz? Pode falar pelo Zap Zap, né? É o 419-9993-3209. Vamos repetir. 9-9993-3209. E tem assim um canal que acho que é pouco divulgado, quase ninguém fala, todo programa é o Blog de Peri. É, o Blog do Peri, todo o programa está presente aqui. O Blog aqui. Do Peri está aqui. Né? Todo, daqui a pouco meu amigo Oscar Jacopeda vai falar. Vai falar. Né? Já está no ar? Aí, estou eu no ar. Então, no Blog do Peri, eu quero que você, mágico, você artista, você que tem a dança mágica, palhaços, mandem para mim no meu e-mail, acho que, não sei se depois anotamos, fernandosaez8@hotmail.com, ou entra no blog do Peri, me mandem matérias de vocês para me alimentar meu blog, para divulgar o seu espetáculo, o seu show. Né? Estados Unidos vê na África, tem bastante audiência, né? É que o pessoal da África não vai vir assistir o teu show, mas o pessoal está vendo. Claro, tá vendo. Eu não cobro nada, viu? Porque tem gente que fala, cobra assim um jabá. Diz que cobra um jabá. Não, o meu não cobra. Você me manda a matéria, manda um e-mail, mande um release, né? Mande uma foto do que é o espetáculo, que eu venho e divulgo, né? Tem vários. Agora vamos começar em Curitiba, o Festival de Curitiba, né? Que é o Festival de Teatro de Curitiba, começa amanhã. Dia 26, e já está no blog do Peri, várias apresentações, está lá no blog. Além de ter matérias minhas, né, de shows que eu faço, os beneficentes, tudo isso, eu quero divulgar os shows de vocês. Duas coisinhas que eu preciso falar com você rapidamente, porque você está inserido no contexto. O festival que vai acontecer em setembro. Setembro, aí já está aí, né? Tá você aí. Falou que já acabamos já o terceiro mês do ano? Pois é. Setembro é o nono, de 3 para 3, falta 6 meses só. 6 meses, passa no minuto. Passa no minuto. A gente está numa agitação já desde o ano passado, porque a gente tem que fazer os projetos, né? A gente leva os projetos para aprovação de leis, né? Leis de incentivo. Né? Agora, com essa mudança que tivemos agora de governo, então deram uma sentada um pouco nas leis de incentivo, deram uma segurada, mas nós estamos firmes. Está pronto o festival, já estamos com o teatro já acertado. As atrações, por enquanto, eu não vou contar. Não, tudo não bem, a gente vai falando todo, aqui à medida que você manda. À medida que a gente até um monte confirmados, né? Mas pediram lá, eu liguei para a diretoria hoje de manhã. Não falei, fala. Eu não quero. Eu falo, não, segura que tem, né? Para segurar um pouquinho as divulgações. Mas já temos, eu vou estar lá. Ou assistindo, né, ou apresentando, alguma coisa eu farei. Perfeito. Ou fotografando, né, como a gente faz, né, o Oscar está todo ano acompanhando a gente. Ah, o Oscar é mala pronta. Pronta, já está lá, o quarto cativo dele já no hotel. Ah, é? Né, já está reservado. Né, o quarto já? Suíte? Suíte. Não me diga, eu não sabia disso. Não, ele fica na suíte master. Ah, suíte mágica. De vez em quando ele convida a gente para dividir o chandon e as luvas de Itália que ele deixa no quarto, né? Mas daí vai, né? Pois é. Eu estou tentando ver o que é que estão mostrando. É o nosso cartaz. Festival. Que faz esse cartaz aí é um rapaz muito bom. Né? Um cartaz com a nossa logo da Magipar. Né? E é um rapaz muito bom que faz. Ah, que sou eu mesmo.
Você mesmo. É, com a ajuda do meu irmão, né? Meu irmão depois vai brigar comigo, né? Mas está no ar aí o cartaz. Quem quiser participar, ah, tá ar, se não me engano, é 21, 22, 23 de setembro. É, 20, 21 e 22. 20, 21, 22. É que cada ano cai o domingo diferente. Então, E uma coisa que é legal, que a gente sempre faz, e quer prestigiar o Mágico, a inscrição é gratuita para o Mágico. Aí. É isso, né? Aí. Então, o Mágico vem para o festival, que, claro, ele vai pagar comida, vai pagar o hotel, tem que vai pagar o passeio, o passeio nos nossos parques maravilhosos que nós temos em Curitiba, né? Tem parques lindíssimos. Isso você, o Mágico paga, né? Mas a inscrição para estar lá, assistir as conferências, tudo, assistir as galas no teatro, tudo, tudo, gracioso. Tudo gracioso. Muito bom. Peri, eu primeiro fico muito feliz de receber você aqui. Você é uma pessoa extremamente simpática, querida nossa aqui, amigo de todos nós. Sempre. E você vai me prometer que daqui a pouquinho você vai se apresentar fazendo mágica. Eu vou fazer, como eu sempre digo, né? E o Hugo Moraes sempre briga comigo. Eu digo, eu não sou mágico, eu sou palhaço, né? Eu faço umas mágicas assim porque eu gosto, né? Mas eu não sou mágico, porque mágico é Carpes, Oscar e tantos outros, né? Eu gosto, né? Uma coisa que eu quero falar que o Sidney falou, olha o que eu tenho aqui, ó. Ah, isso aí, olha. Sou sócio de carteirinha. Tá vendo? Você faz a carteirinha também, ó. Eu trouxe a minha aqui para provar. Teleinternauta de carteirinha. É, tô sempre ligado. Segura aí que nós vamos aproximar. Segura a tua carteirinha. Ah, vou segurar a minha, ó. Com minha foto e tudo aqui, ó. Ó, perfeito. Quer ver? Aparece aí. Tá vendo aí? Plastificado e bem bonito. É, isso aí. E você tem que fazer a sua, meu querido teleinternauta. É isso aí. Olha, Peri. A gente tem que dar continuidade no programa, claro, você está inserido na programação, mas eu quero falar para você que a gente tem um quadro aqui que a gente criou exatamente para aqueles colegas que estão distantes, às vezes até em outro país, não podem vir, então a gente criou esse quadro. Pessoas que estão aqui de São Paulo, mas estão estudando, são jovens estudando, então eles mandam um vídeo e nós criamos o quadro Vídeo do Teleinternauta. E hoje a gente vai trazer um mágico que vai nos apresentar um número clássico, né? Ele é o... Não é clássico esse? É criado por ele? Olha só, ainda essa. Ainda, tá, ele, ainda é criação essa. Própria. É o Graham Palmer. Então a gente vai assistir juntos. Vamos assistir, okay? Junto. Você de casa, vem assistir junto, tá, com a gente. Na vamos ponta lá. Da agulha? Põe na tela aí para o Peri... E vocês, meus teleinternautas, assistirem junto conosco.
Gran Palmer. É espanhol. É aquilo que eu disse para o Peri. Às vezes está mais distante, mas a gente tem o vídeo. E ele gosta muito de fazer números como você acabou de ver agora. Bem, eu quero fazer aqui alguma coisa para você tomar conhecimento de eventos mágicos, né? E a gente começa falando sobre um espetáculo que tem a criação do jovem mágico Cazarotto, Denis Cazarotto. Cazarotto apresenta um super show de mágica. E quando vai ser? Vai ser agora, no dia 30, às 19h30. E desse show participam Belkman Júnior, Tom Micado, Léo Pedroso, Irineu, Giovanni Bright. E aonde vai ser? Vai ser na quadra da paróquia São Felipe Neri. A paróquia São Felipe Neri fica na Avenida Parque São Lucas, no número 279. Claro, é no Parque São Lucas. Tem um ingresso tão caro, R$ 5. R$ 5. E isso é feito pela Associação Padre Aldo. Então, repetindo, show de mágica, um super show, dia 30, às 19h30, com Belkman Júnior, Tom Micado, Léo Pedroso, Irineu, Giovanni Bright, na quadra da Paróquia São Felipe Neri, na Avenida Parque São Lucas, 279. Fácil de chegar também. Também uma grata informação que chega é mais um show do nosso querido Célio Amino. Ele vai estrear o seu show Wakata. Ele fez um espetáculo há pouco tempo atrás com essa definição, essa denominação, Wakata. Só que agora tem um tracinho e é Genzo. Wakata Genzo. O que é Genzo? É fantasia e ilusão. Vai ser no Teatro Alfa, um belíssimo teatro aqui em São Paulo, em temporada que vai do dia 30 agora de março até o dia 5 de maio. Sempre sábados e domingos, às 17h30. Pelo que já se sabe, pelo que já se viu, pela repercussão que já teve, vale a pena assistir mais esse espetáculo do Célio Amino. E vai acontecer agora em São Paulo o Festival Internacional do Circo, de 3 a 7 de abril. Vai ser no Centro Esportivo Tietê, que fica na Avenida Santos Dumont, 843, em Santana. É pegadinho do metrô Armênia. Participação de artistas de várias partes do mundo. E quando eu falo assim, várias partes, é porque vem mesmo artistas palhaços, malabaristas, contorcionistas, várias especialidades em circo, né? Trapezistas, etc. E tem também mágica. E sabe quem vai participar deste evento? É também nossa representante, a prezadíssima Cassandra Taylor, a quem a gente manda um abraço e deseja um enorme sucesso na participação com esse espetáculo, esse evento. Bem, agora, mágica ao vivo nos estúdios da TV Cinec. Mágica e alegria, porque eu vou apresentar para você, meu prezado teleinternauta, aquele que foi nosso convidado e que é nosso representante em Paraná e Santa Catarina. Eu apresento para vocês agora, levantando esse suspense, Palhaço Peri! É com você, meu prezado querido amigo! Oi!
Oi! Olá, Kerpes! Olá, todo mundo de casa! Olha, esse número que eu vou fazer rapidinho para que amanhã... Amanhã nós estamos comemorando o Dia Internacional do Circo. Então, no circo é alegria. Tem palhaço, tem mágicos, né? Então, para isso, a todo mundo, seja bem-vindo ao mundo da mágica. Vamos lá, minha gente. Aqui nós temos aqui um canudo mágico onde temos três penas. Uma pena de cor amarela. Que cor que é a pena amarela? Amarela. Vamos pôr no canudo. A pena amarela aqui dentro, ela vai ficar no passe de mágica, vai ficar amarela. Aqui nós temos uma pena azul, de cor azul, vamos colocar aqui dentro. E a pena azul, no passe de mágica, vai ficar azul. E aqui nós temos a última, a pena vermelha vai aqui dentro. E a pena vermelha, num passe de mágica, assoprando um passe de mágica, um, dois, três, a pena vermelha vai ficar vermelha. Ah, vamos fazer de novo, vamos colocar a pena vermelha aqui dentro. E num passe de mágica, a pena vermelha fica colorida. É isso aí, é mágica, é sempre rapidinho. Agora eu queria pedir ajuda. Ajuda o meu amigo Oscar. Oscar Zancopé, venha me ajudar. Tudo mágico é alegre, né, Oscar Zancopé? Zancopé não fez nem a maquiagem hoje, né? Peguei de surpresa. Pessoal, Oscar, o mágico faz sempre aparecer que bicho? Coelho. Sempre faz aparecer um coelho. Coelho. Então, você já virou coelho alguma vez? Não, ainda você não. Você sempre fez mágica e apareceu o coelho. Eu fiz aparecer então, o coelho. Então, vou transformar você num lindo coelho. Então, ah, vem eu cá. Vou ser transformado você vai em ser coelho. Transformado no coelho. Um pouquinho aqui. Eita. Pra frente. Vou aqui. Pode até botar as duas mãos na barriga, com o microfone junto, pode abaixar o microfone, com um sorriso de coelho. Você tá se sentindo um coelho? Ainda não. Então, vamos lá comigo. Abracadabra. Sim, sim, Salabim. Transforme Oscar num lindo coelho pra mim. Um, dois, três e já! E o coelho virou. Você se sentiu um coelho? Não. O que, que o mágico usa para transformar algo? A varinha mágica. A varinha mágica. Ah, eu tenho uma aqui. Emprestei essa aqui, fui lá em Itu e emprestei uma varinha mágica. Essa é a varinha. Então vamos lá, de Itu, Oscar, mesmo. Mãos na barriga, sorriso de coelho. Vamos lá comigo então. Abra cadabra! Sim, sim, Salabim! Faça Oscar virar um coelho para mim! Agora sim! Um, dois, três e já! Agora sim, virou lindo coelho! Oscar, agora você se sentiu o coelho. Palmas para Oscar Zacompé! Pela primeira vez virando o coelho! Ele me deixou nervoso porque eu não sabia se eu derrubava o microfone dele ou se ele virava o coelho. Ah, mas virou lindo coelho. Coelho, virou um coelho. É isso aí, obrigado! Beleza. Muito bom, daqui a pouco tem mais. Tem mais, tem mais palhaçada. Palhaço Pili. É, olha eu aí, novamente com você. Olha. Eu quero falar para vocês que o Circo Tiani Espetacular encerrou há mais uma semana. Olha só, ele ia encerrar domingo, agora em Mogi das Cruzes, mas resolveu, olha, informação de última hora aqui, porque a informação que eu tinha é que eles iam encerrar com o espetáculo neste último domingo. Mas vão dar a Mogi das Cruzes mais um tempinho para quem não viu, ver. Quem não teve oportunidade, tem que correr lá no Circo Tiani mais esta semana. Então, o Circo Tiani, como eu disse, de Mogi das Cruzes, ele está na rua Francisco Rodrigues Filho. Então, não é mais só até domingo próximo, é domingo passado, é até o próximo domingo. De terças às quintas-feiras, às 20 horas. De sábados, de sextas e sábados, às 16 horas e 30 minutos, e depois às 20 horas. E no domingo, também duas funções, às 15 e 18 horas. Então, vale a pena você assistir esse espetáculo, porque é um espetáculo maravilhoso. Mas olha... Eu disse no começo do programa, falando dos grupos do RIC, que o mês de março é dedicado à mulher. É o mês internacional da mulher. Nós tivemos um programa, o Dia da Mulher, que foi no dia 5, e fizemos um programa especial, muito especial. Mas aí nós resolvemos continuar prestigiando a mulher na mágica, apresentando sempre algumas performances de mulheres fazendo mágica. E nós vamos trazer agora a Rizuki,
E é uma, um ato com cordas. Agora eu estou certo, não é? Muito bem. Então, é um ato com cordas. Então, nós vamos mostrar para você, e eu já recebi o sinal de que está na ponta da agulha, é só pôr na tela e prestigiarmos a mulher na mágica neste dia, neste mês dedicado a elas. Então, homenageando as mulheres na mágica, fizemos essa apresentação da Rizuki, que fez um ato com cordas, né? Muito bem. Olha, algumas coisas que estão por acontecer e que são muito importantes. E eu quero falar de duas delas, que é setembro, mês de setembro, com uma programação que já está em pleno andamento, já estão começando a divulgar as atrações, que é o Fenoma. O Fenoma é um festival organizado e dirigido pela NUAMAC, Núcleo de Amigos Mágicos do Ceará. Então, com grandes atrações, em setembro, o Fenoma, lá em Fortaleza, na linda Fortaleza. As atrações todas vão se apresentar no Teatro Dragão do Mar. Haverá também possibilidades de você participar de workshops, palestras, enfim. O Fenoma sempre foi de forte tradição na mágica, um festival forte. Então, você pode tomar informações entrando no site da NUAMAC. Lá você tem como fazer a sua inscrição, os custos e tudo mais. Então, é fácil. NUAMAC, entra ali e conversa com o pessoal que vai ser atencioso com você, com toda certeza, e vai te dar todas as
dicas para você fazer a sua inscrição e participar deste Fenoma. E esse Fenoma tem uma importância também muito grande, porque, na verdade, ele é um trampolim para uma realização importantíssima da arte mágica no Brasil, que é o Flazoma, ou a Flazoma Brasil 2020, e que vai acontecer de 8 a 12 de abril de 2020, portanto. Então você tem duas grandes possibilidades de ver mágicos se apresentando no Fenoma lá em Fortaleza. E passado um pouquinho, já em abril do ano seguinte, ver grandes atrações internacionais no Flazoma. Então, anote aí, e tudo que você precisar saber sobre as inscrições em vários pontos, você faz através da Nuamac. Agora, também está sendo prometido para setembro um outro festival de mágica, e este vai ser em Recife, Pernambuco, sob o comando do nosso colega Rafa Santa Cruz. É o fim, Festival Internacional de Mágica 2019. Em setembro, de 25 a 29, né? Então você está sendo convocado para participar deste grande festival de mágica, que vai acontecer lá em Recife, na linda Recife também. O nosso norte e nordeste é muito bonito, né? Então, você, se não conhece, olha uma oportunidade para você conhecer. Então, faça sua inscrição também. É simples. Procura lá, Rafa Santa Cruz, entra no Face dele e você tem os detalhes da sua inscrição para lá. Bom, hoje é, portanto, a quarta, terça-feira do mês. E dessa vez eu não errei. É a quarta, terça-feira do mês. Está todo mundo fazendo um sinal de que bacana, positivo. Sabe o que acontece neste dia? É um quadro fantástico. É um quadro muito bem elaborado, caprichosamente elaborado e sempre com temas muito importantes. Eu tenho certeza que nesta noite você também vai gostar do que Gran Fernan e Tiago Silva prepararam no quadro A Mágica e Suas Curiosidades. Como nós estamos adentrando no quadro, a gente vai colocar primeiro a vinheta e soltar direto, junto, tudo junto, A Mágica e Suas Curiosidades. Põe na tela. O Carnaval do Rio de Janeiro é considerado pelo Livro dos Recordes como o maior do mundo. Inserido nele está o desfile competitivo das escolas de samba, classificado como um dos maiores espetáculos da Terra. Com o passar do tempo, o grau de competitividade das agremiações passou a ser tão elevado que elas tiveram que apresentar algo mais que plumas, paetês e alegorias. Foi quando alguns visionários carnavalescos tiveram a ideia de apresentar números de ilusionismo durante a evolução de suas comissões de frente. A mágica nos desfiles das escolas de samba.
Este é o tema deste episódio de A Mágica e Suas Curiosidades. A origem das escolas de samba remonta aos antigos ranchos carnavalescos. Um dos mais famosos, o Rei de Ouro, criado em 1893 pelo pernambucano Hilário Jovino Ferreira, foi o primeiro rancho de carnaval responsável por apresentar novidades como o enredo, personagens como o casal de Mestre Sala e Porta Bandeira e o uso de instrumentos de cordas e de sopro. O desfile na forma competitiva, como existe até hoje, foi idealizado pelo jornalista pernambucano Mário Filho, irmão do dramaturgo Nelson Rodrigues, que organizou através de seu periódico Mundo Esportivo o primeiro desfile oficial no ano de 1932. De lá para cá, o desfile competitivo passou por diversas transformações, tendo sido criado um local específico para a apresentação das agremiações. O Sambódromo da Marquês de Sapucaí, concebido pelo famoso arquiteto Oscar Niemeyer e inaugurado no ano de 1984. No início dos anos 1980, o desfile se agiganta de tal forma que passa a ser uma instituição nacional e se constitui numa das maiores fontes de captação de recursos financeiros do segmento turístico nacional. Com o elevado nível de competitividade das agremiações, no início da década de 1990, as escolas tiveram que se reinventar, a fim de surpreender o público e os jurados. Apostaram muito em inovações, truques e tecnologias para os desfiles na Sapucaí. A exemplo de tapetes voadores com LED, telões, drones, estátuas em movimento, e até paraquedistas foram usados nas alas e alegorias, consagrando o que passou a se chamar Era do Carnaval High-Tech. Porém, nada foi tão surpreendente e, em contrapartida, polêmico quanto a inserção de números de ilusionismo às comissões de frente das escolas de samba. No desfile de 2010, a Escola de Samba Unidos da Tijuca encantou o público e os jurados com a impressionante performance da comissão de frente, que no auge de sua evolução pela passarela, apresentava um elaborado número de mágica coordenado pelo carnavalesco Paulo Barros. Saídas de um camarim gigante, bailarinas trocavam de roupa em apenas alguns segundos, cobertas rapidamente por tecidos em forma de tubo, panos e também papel picado. A coreografia era repetida inúmeras vezes pelas bailarinas, que mostraram seis figurinos diferentes em 2 minutos. Motivado pelo sucesso conquistado no ano anterior, Paulo Barros decide ainda apostar no ilusionismo para o Carnaval de 2011. Coreógrafos e carnavalescos suaram a camisa para encontrar um efeito à altura do Quick Change, apresentado pela comissão de frente em 2010, e conseguiram. Um dos trunfos foi manter os mesmos bailarinos do Quick Change, pois eles já estavam bem adaptados ao ilusionismo. O grupo esteve o ano inteiro junto, fazendo shows particulares com a mágica usada em 2010. Foram mais de 200 shows feitos pela comissão.
Assim como em 2010, a comissão de frente foi fundamental para deixar o sambódromo extasiado logo de início e receptivo com o que viria a seguir. As cabeças dos 15 bailarinos que interpretaram Caronte, personagem da mitologia grega responsável por atravessar as almas dos mortos, caíam à altura da cintura, em um truque de difícil percepção no momento da passagem da agremiação pela passarela do samba. Apresentaram ainda outro efeito de mágica chamado Laser Illusion, em que os bailarinos tinham os corpos cerrados ao meio. No desfile de 2013, a Caprichosos de Pilares provocou aplausos do público presente à Marquês de Sapucaí ao apresentar um número de ilusionismo em que uma bailarina desaparece ao ser envolta em um pano preto e reaparece dentro de um carro alegórico. No carnaval de 2019, mais uma vez a mágica esteve em alta na Marquês de Sapucaí. Desta vez, na comissão de frente da Unidos de Vila Isabel. Durante sua evolução na avenida, um integrante representando um turista se deita em uma mesa, levita diante do público e some em seguida. Número conhecido na comunidade mágica como a Mulher Phantom ou Ashira Astrala. A exemplo das apresentações anteriores, a comunidade mágica ficou em polvorosa. O que era para ser positivo para a arte mágica passou a ser frustrante quando o programa Encontro com Fátima Bernardes, da Rede Globo, exibido no dia 5 de março de 2019, revelou o segredo do truque apresentado na avenida. Alguns mágicos reagiram de imediato a tal atitude, considerada por eles predatória à arte mágica. O mágico de Botucatu, Bianconi, usou as redes sociais para criticar a atitude do programa, liderando a campanha Diga Não à Banalização da Mágica. Podemos depreender que a inserção da arte mágica no desfile das escolas de samba veio agregar valor e encantamento, desde que inserida de forma coerente com o enredo. Contudo, a revelação dos segredos mágicos para o público, como já se tornou praxe por parte de alguns programas televisivos visando apenas a audiência a todo custo, é considerado altamente devastador para a Rainha das Artes. Pois é, a mágica e suas curiosidades. Mais um episódio, 12º, que nos encanta. Eu já tinha falado com o Fernando e o Tiago dessa satisfação que Truques e Ilusões tem ao criar esse quadro e a capacidade desses dois colegas em fazerem da forma que estão fazendo este quadro tão elucidativo e que traz também aula de mágica.
Então, a eles, muito obrigado. E mais uma vez, parabéns. Toda a equipe do programa Truques e Ilusões, da TV Cinec, mandam este abraço, cumprimentando pelo trabalho feito de uma maneira esmerada. Não é? Muito bem, parabéns. Vamos esperar o próximo episódio com muita ansiedade, com toda certeza. Mas é isso aí. E a gente continua o programa porque temos aqui Mágica ao Vivo nos estúdios da TV Cinec, programa Truques e Ilusões, mostrando para você ao vivo a cores de todas as nuances, mágica ao vivo. E hoje nós estamos recebendo com muito carinho o nosso representante, Paraná e Santa Catarina, o palhaço Piri. É com você, meu amigo. É, eu mesmo, Kep. Estamos aqui, ó. Eu vim lá de Curitiba de longe para vir tomar um cafezinho, mas como não tinha cafezinho, eu trouxe meu próprio coador, que ele é preto com bolinhas brancas. E dentro desse meu coador, eu tenho apenas um lencinho verde, da cor verde. Eu tenho um lencinho amarelo, na cor amarela. Eu tenho um lencinho vermelho, de cor vermelha. E tenho um lencinho roxo, de cor roxa. E aqui dentro eu tenho preto com bolinhas brancas. Então vamos fazer uma mistura. Vamos colocar aqui o lencinho roxo, vamos colocar aqui o lencinho vermelho, vamos colocar aqui o lencinho amarelo, vamos colocar aqui o lencinho verde. E num passe de mágica, sim, sim, salabim, vai sumir os lenços para mim. Um, dois, três e tchá. E os lenços somem e desaparecem. E temos aqui, ah, isso aqui a criançada adora. Temos aqui, o que é isso aqui? Isso aqui a criançada grita e diz, é uma banana. E qual é o bicho que come banana? A criançada diz, é um macaco. Não sei se é um macaco, pode ser um rinoceronte, pode ser uma girafa. Quem come a banana é o macaco. É isso aí, gente. Aqui nós temos a ajuda do Sidney, também amarrado lá. Sidney, não pode vir. Sidney, rapidinho aqui, não vai me derrubar, hein? Sidney, estica as duas mãozinhas. Aqui nós temos duas bolinhas vermelhas de cor vermelhas. Qual que você quer para você, qual que você quer para mim? Essa para mim ou para você? Para você. Põe na sua mãozinha, bem esticada a mãozinha, assim mostrando para a câmera. A sua bolinha está na sua mão, a minha bolinha eu vou colocar aqui na minha mão. A sua bolinha eu vou pegar e colocar na sua mão. Fecha a mão com força. E agora sopre bem forte. Um, dois, três e a bolinha sumiu. Abra a sua mão e a bolinha aparece na sua mão. Palma para o Sidney. Tá vendo? Você também vai virar mágico um dia, hein? É um grande mágico que é o Sidney. Sidney, aqui nós temos um vasinho que ele é oco por dentro. Aqui eu vou pegar uma pena. Uma pena amarela, vou passar aqui por dentro e a pena vai passar. Vou pegar outra pena, vou passar aqui para dentro. Você vai segurar para mim a pena. E no passe de mágica você vai soprar. Um, dois, três, mais forte. Já. E a pena sumiu, virou uma florzinha bonitinha. E aqui nós temos o que? Nós temos aqui um saquinho, né? Um saquinho preto de cor preta, preto de cor preta, para ajudar. Aqui dentro eu tenho o que? Um lencinho branco de cor branca. E aqui dentro eu tenho um lencinho vermelho de cor vermelha. Vou fazer a transformação das cores. Aqui dentro a sacola é preta e por dentro ela é preta. É uma sacola preta de cor preta. Primeiramente, vamos colocar o lencinho branco de cor branca. Segundamente, o lencinho vermelho de cor vermelha. E num passe de mágica, vai mudar de cor. Um, dois, três e assopra. Já, mudou de cor. Você acredita que mudou de cor? Vamos ver. O lencinho que é vermelho, ficou branco. O lencinho que é branco, ficou vermelho. E o fundo da sacola ficou preto, preto, preto. Deu certo? Não deu certo? Vamos fazer de novo. Coloca então você para mim o lencinho branco primeiro. Não, o branco. Esse é o branco, que eu transformei ele em vermelho. Isso, ele é o branco, ficou vermelho. Coloque lá, agora coloca o lencinho vermelho. Isso, o lencinho vermelho que eu transformei ele em branco. Num passe de mágica, ele vai voltar à cor que era antes. Assopra. Um, dois, três e já. E num passe de mágica, ah, ele virou. O lencinho que é branco, virou vermelho, agora ele é branco. E o lencinho que era vermelho, virou branco, agora ele é vermelho. E o fundo da sacola, preto, preto, preto. Não deu certo, não convenceu. Vamos lá de novo. Coloque aqui dentro os lencinhos. O lencinho vermelho e o lencinho branco. Isso. Sim, sim. Ah, esquecemos as palavras mágicas. Bem forte então comigo. Sim, sim, salabim. Abra cadabra. Faça mudar as cores.
do meu lencinho. É, tá assim, quando a gente coloca depois o... E o lencinho que é vermelho, continua vermelho. E o lencinho que é branco, continua branco. E o fundo da sacola, continua preto, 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 preto. Palma pro Sidney. É aí. Esse é o Sidney. E aqui para nós encerrarmos, nós temos a nossa bengala mágica. E soprando bem forte comigo, Sidney. Você de casa também comigo. Assopra bem forte. Um, dois, três e assopra. Tchá! Opa! Aí está, obrigado! Aê. Até a próxima! Mágico Piri se apresentando ao vivo aqui no programa Truques e Ilusões. Ele continua nos ajudando lá no Paraná e Santa Catarina, divulgando o programa que vai todas as terças-feiras ao ar através da TV Sinec. E já vamos para o nosso 11º aniversário, né? Então, tudo que você possa imaginar que vai acontecer, sem dúvida vai. É uma maneira de nós presentearmos você. Eu quero dizer que vem algumas coisas aí pela frente. Antes do nosso aniversário, temos um programa especial que vai acontecer. Eu quero que você já fique atento. Vai ser no dia 21 de maio, se eu não estou equivocado. É um programa especialíssimo. Quero a sua participação. Põe aí na sua agenda. É uma terça-feira. Se não for 21 de maio, se eu estiver equivocado, é por aí. É do dia 20, 21, 22. Então, é um programa especial. Quero a sua participação direta nisso. Agora, vamos mostrar uma chamadinha de um querido colega nosso lá do Norte, Nordeste, garoto, jovem, mágico, muito atuante e que tem uma profissão, junto com mágica. E ele oferece os seus serviços para você, meu prezado colega. É curtinho, hein? Presta bastante atenção. Não tira os olhos da tela. Põe aí para a gente ver o que é. Eu não falei? Eu não falei para vocês, era curtinho. Não deu tempo nem de eu segurar o óculos. Acabou. Mas é curtinho, mas dá para você ver como é que você pode fazer contato com Alisson Souza. Então, aprendeu o caminho? Pronto, está aí. Ele está disposto a colaborar com você para melhorar a sua comunicação visual. Então, vamos prestigiar esse jovem e querido colega que tem muito para dar, não é? O Alisson Souza. Mas agora eu tenho um outro momento de grande performance. Hong Lee. Você já ouviu falar dele? Se não ouviu, não ouviu ainda e não sabe quem é, vai ver agora. Hong Lee, ele tem uma performance também bastante interessante que nós mostramos para você agora. Pergunto se está na ponta da agulha. Se está, não tem por que demorar. Vamos pôr na tela e assistir juntos. Hong Lee.
Não está funcionando. Agora sim, voltou aqui para mim. Então, Hong Lee, se você não viu antes, acabou de ver agora. Eu estava aqui conversando com o Oscar, que está chegando aqui perto de mim. Ele teve o privilégio de ver esse número ao vivo, né? Foi isso? Pois é, eu vi lá em Rimini. Rimini? No FISME, é. Belíssimo, aplaudidíssimo, mas aplaudido de pé mesmo. Pelo que a gente viu aqui nessa apresentação, tem que aplaudir de pé mesmo. É, o ato é muito inteligente, muito bem concebido e muito bem executado, né? Com certeza. É, os mágicos que estavam lá, aproximadamente 3.300 mágicos, ficaram todos muito encantados com esse ato dele, como os outros também. É claro, né? Afinal de contas, era um FISME. É um FISME. E sempre tem atrações tão fortes quanto essa. Isso a gente mostra aqui com um propósito de levar para você a ideia de como a arte mágica precisa ser encarada. Talvez você não faça um número com esta grandiosidade, não faça um número tão tremendamente elaborado como este, mas aquilo que você fizer tem que ser o quê, Oscar? Bem feito. Bem feito, não é? Então, se você fizer errado, tem mágico que vai dizer bem feito. É, esse é o problema, né? então você tem que se preparar para fazer da melhor forma possível, para que seja bem feito. E ninguém diga bem feito. É, isso mesmo. Né? Aliás, antes, Oscar, de a gente dar continuidade aqui, eu quero saber, você está mandando um recadinho para cá? Está demorando para mandar o seu recado. É tão simples. Eu sei que você gosta de ver o programa, você está com os olhos pregados aí na telinha, vendo o que está acontecendo, ouvindo com atenção aquilo que nós estamos conversando e o que estamos apresentando ao vivo aqui nos estúdios da TV Cinec. Mas não custa nada, dá um minutinho aí, coloca aí da forma que você escolher, ou aqui no site da TV Cinec, ou na fanpage, ou no meu perfil do Facebook, seu nome, endereço eletrônico, a cidade de onde você é, e manda o recado. E a gente vai ficar feliz da vida no momento que for procurar ver o recado chegando, não é? Oscar, a gente tem a nossa prateleira mágica. Pois é. Mais uma vez vamos falar sobre livros. Livros, não é? Aliás, tem novos livros chegando aí. A gente já está de antena ligada. Tem um colega nosso lá de Brasília. Opa! Que vai lançar um livro aí. Já lançou um, né? Nós já temos. Você teve uma participação muito grande naquele livro. Guilherme Ávila. Logo, logo vem um novo livro dele. Então, a gente vai ter o privilégio de ter isso na prateleira mágica aqui também. Okay. Mas enquanto ele não chega, que ele está no prelo, tá bom. A gente vai falando daqueles que estão aqui. Gostaríamos que tivéssemos a oportunidade de mostrar outros trabalhos, mas está difícil aparecer, porque o pessoal está mais preocupado em realizar os seus atos, de ter os seus estudos, de preparar um workshop. É. Né? Vamos também pensar em transportar aquilo que a gente tem na mente, no conhecimento, para o papel. É uma coisa fundamental, né? Porque isso fica para todas as outras gerações, né? Vai ficar sempre para a história. Vamos ficar aguardando sempre, não é? Pois é legal isso. Isso aí. Então, vamos destacar alguma coisa? A gente sempre fala, a semana passada a gente abordou os DVDs do Jean Crapanzani. Hoje, o que você gostaria de destacar dentro daquilo que a gente já tem aqui? Eu vou falar sobre a história da arte mágica na Paraíba, do século XIX aos dias atuais. Vou falar com muito prazer, porque nós fazemos isso sempre. Mas hoje, muito orgulhoso, por conta da participação do Gran Fernand
e do Thiago Silva nesse belíssimo quadro que nós acabamos de assistir. Quer dizer, eles estão indo buscar informações extremamente importantes para o acervo, né? Sim, sem dúvida. Para a história, e é um trabalho muito bacana. Parabéns, Thiago Silva, parabéns, Gran Fernand, por esse trabalho magnífico, trabalho de profundidade e de inteligência também. Vale a pena. E eles dois são autores deste livro, que é a História da Arte Mágica na Paraíba, dos dias do século XIX aos dias atuais. Você, que não conhece a história da arte mágica no Brasil, vai ter uma grande oportunidade de conhecer uma parcela importante do que aconteceu na nossa história aqui. E essa história aconteceu lá na Paraíba. E esses dois autores foram felizes em buscar informações, conseguiram levantar publicações em jornais da época. Imagina procurar informações do século XIX, final do século XIX. Então, muitas informações estão ali buscadas nos jornais, aqui nas publicações daquele tempo. E histórias curiosíssimas que nós não tínhamos nem noção de verdade, que tinham acontecido verdade aqui no Brasil. Então, se você gosta de história, quer conhecer um pouco do que aconteceu com a mágica nesse período na Paraíba, compre o livro dos nossos dois amigos, Thiago Silva e Gran Fernand, que é justamente a História da Arte Mágica na Paraíba, dos dias atuais, do século XIX aos dias atuais. E uma coisa, você pode adquirir esse livro no site do nosso querido amigo Vander. Verdade. Entrou no site, pode comprar. É verdade. E é fácil entrar no site dele. Vander Andrade, pronto. Aí você está lá, né? Sim. Eu quero dizer que você vai se apaixonar pela leitura desse livro. Eu estou... aquela marca que você pegou ali... Sim. É o marca página. Eu estou começando a terceira leitura desse livro. É isso mesmo. Mais devagar do que foram as outras duas anteriores, porque o meu tempo está limitadíssimo e alguns colegas sabem as razões pelas quais. Então, mas eu chego aqui um pouco antes, enquanto aguardo a chegada dos colegas e dos convidados, e vou lendo também. Então, é apaixonante a leitura desse livro. Muito, muito. Então, você vai gostar muito. Além de aprender, eu tenho certeza que você vai voltar para o início do livro, para uma nova leitura. Leitura, releitura e assim por diante. Porque sempre a gente vai encontrar, e não sei se você notou isso, Oscar, um detalhe que ficou perdido na nossa memória. Então a gente, puxa vida, estou prestando atenção, estou lembrando que já li sobre isso e estou aprendendo agora, estou fixando na mente. Ah, sim, você está falando isso na releitura. Na releitura. Ah, a releitura é importante. Então, eu gosto muito também. Você lê novamente, você vê, puxa vida, esse é um detalhe que me passou despercebido na primeira vez. Eu também já estou relendo. Já passei, já estou quase no final da segunda leitura. Então, a gente tem que valorizar aqueles queridos colegas que, como eles, fazem um trabalho deste quilate. É o quadro que a gente tem apresentado aqui, é esse livro que é uma preciosidade. Eles não sabem, talvez não saibam, o quanto eles têm contribuído para a arte mágica com esse livro. Eu gosto muito. Eu, quando fico lá na banca do Vander, cada um que chega, você conhece isso, conta um pedacinho. Eu gosto muito, apesar de ser toda uma tragédia, mas eu gosto de contar a história do Balabrega. Do Balabrega, pois é, eu falo assim, vocês sabem que um mágico e o seu ajudante
explodiram no Brasil. E aí começo a contar a história de uma forma curiosa e desperta o interesse nas pessoas em adquirirem o livro. Então, o Vander fica lá gostando, porque eu viro um vendedor do livro A História da Arte Mágica na Paraíba. Agora, esse caminho que o Oscar deu aí do Vander é precioso. Mas você pode também, com os autores, ter a possibilidade de entrar em contato. Olha, eles têm um WhatsApp que atende você, quer ver? 83 é o prefixo lá da Paraíba. Na verdade, João Pessoa, né? 98886-7016. 98886-7016. Vale a pena esse investimento. Porque tudo que a gente faz na mágica, seja um equipamento, seja um livro, seja um DVD, no caso, como esse do Jean. Sim. São investimentos que você está fazendo. Investimento em conhecimento, investimento em cultura. É verdade. Enfim, é muito importante, né, você exercer uma profissão, atuar numa arte e conhecer bastante da teoria dela, da história dela, enfim. Isso funciona muito bem. Claro, é muito que bom. Sim. Feito isto, nesta noite, as coisas que estão colocadas sobre a prateleira vão sendo mostradas a cada momento aqui nos encontros que a gente tem semanalmente. Perfeito. Mas eu quero aproveitar a sua presença aqui para falar de mais um evento que promete ser espetacular. Com certeza. Que vai acontecer em novembro. Novembro. Bem no comecinho. É, 1 a 3 de novembro. Olha aí, fácil de guardar. 1 a 3. 1 a 3 de dois, novembro. 3. Isso. Não esquece nunca. 1 a 3 de novembro, Magic Festival Brasil. Isso. Edição Ponta Grossa. Pois é, porque... E hoje, sim, com a revelação de uma grande atração. Mais uma grande atração, porque até agora... São todas grandes. Todas grandes. Essa de hoje... nos agrada o coração. Ah, com certeza, porque... Particularidades evidentes, né? Nós acompanhamos o ato desses meninos quando começou, aliás. Pois é. Eu me lembro deles, eu fui jurado num concurso interno da Associação dos Mágicos de São Paulo e ambos, tanto o Vicky quanto o Fabrini, foram premiados nesse congresso, chamava-se Torneio Interno da MSP. E eles atuavam separadamente. O Fabrini já com traços do boneco, apesar de ter todos os movimentos, mas ainda não tinha a caracterização do boneco. Ele fazia aqueles movimentos que o boneco faz, né? Robóticos, vestido de branco, e o Vicky fazia manipulação. Fazia copos com líquidos, umas coisas assim. Então, ambos foram premiados. E depois daquele, mais para frente, resolveram montar a dupla e começar a atuar. Então, nós acompanhamos desde o começo. Então, nos agrada o coração saber que estaremos juntos também no Magic Festival Brasil, edição Ponta Grossa, em 2019. Esses são queridos... mágicos brasileiros. E vem atrações internacionais também. Tem muita coisa interessante. O Biancode sempre tem conversado comigo, me colocado a par, então eu sei tudo que vai acontecer. Portanto, aguardem, porque vem novidades muito importantes. Olha o aí. Que eu gostaria de dizer é que dia 31 é o último dia para fazer as inscrições pelo valor do primeiro lote. Você sabe que dia é hoje? Dia... Hoje é 27, 26. Então, vamos dar mais um dia aí para o pessoal correr até o dia 31. Isso. São quantos dias daqui até lá? São dia 26 para 31? São 5 dias. 5 dias. Isso. Você tem 5 dias aí para fazer a sua inscrição com um preço mais acessível.
É, então lembrando que as quatro atrações já divulgadas é o Kellys, né, o nosso querido amigo lá de Belo Horizonte, vai ter palestra do Kellys. Vocês vão ver o que, que o Kellys conta. É, do conhecimento dele. É, um né? talento muito grande. É. Né? Depois teremos o Raul Pintos, lá da Argentina, o Si, que vem lá da Coreia, e agora a Vicky Fabrini, do Brasil. Então, olha, vale a pena não perder de vista. Oh. E hoje eu conversei com o Biancone, ele tem um projeto, ele esteve ontem, ele não está lá em Ponta Grossa, mas foi para lá ontem e conversou lá com o pessoal que está apoiando ele lá da Rede Massa de televisão, e eles estão dando umas outras colaboradas na coisa, e vem informação bem gostosa pela frente. Eu diria para vocês que só com essas atrações ditas aqui pelo Oscar, já vale a pena. É. Só com essa. Não vai parar aí. Não, não vai parar. Tem Mas muita só coisa com pela essa, frente. Se não tivesse mais nada, valeria a pena. Vale a pena, com certeza. Não é? Valeria a pena. Então, não se esqueçam, o primeiro lote, o preço, o valor da inscrição do primeiro lote vai até o dia 31 deste mês. Então, corra, tem 5 dias ainda. Quer Mas faça isso depressa. É, quer economizar um pouco? Corre lá. É. Oscar, eu agora vou deixar você com o teleinternauta que está acompanhando o programa, para que você nos fale um pouquinho dos blogs. Claro, com o maior prazer. E para falar de um dos blogs, eu quero, não sei se vamos falar de todos, se o tempo vai dar, mas eu quero convidar de volta aqui o Piri, ele vai fazer uma volta lá, para chegar de volta aqui. E isso aí, chegou. Isso aí, tá joia. Você vai ficar com ele, vamos falar dos blogs, dá uma, digamos, enxugada no blog dele, principalmente, Sim. porque não é sempre que ele está com a gente aqui, e no seu blog. Tá bom. Tudo bem? Ok. Então, eu vou saindo de fininho para um outro estúdio para ver os recados que o pessoal mandou. Vai lá. Ok? Pois não. Bom, Piri. Oi. Que alegria. Alegria de nós estar aqui junto de novo, né? Que alegria receber você, ver você aqui no programa, estar com você aqui no programa e me divertir com você também. Deu risada, né? Fiz tudo errado, mas aprendi, né? Fiz tudo certinho. É, mas isso aí faz parte. Faz parte, é. Do esquema. Mas é o seguinte, Peri, estamos contentes mesmo com a sua participação e o quadro aqui, esse momento, é para divulgar os blogs. Sim. Todas as semanas eu tenho falado sobre o seu blog, que é um blog especializado em assuntos relacionados ao circo. Ao circo. Aos circo. Mágicos. Mágico, ao teatro. Circo, teatro, dança, balé. Dança, balé. Tudo que é de arte. Toda arte você divulga lá. Sim. Então você vai encontrar em blog, é Piri, palhaco, mágico. Palhaco Piri. Ponto. Blogspot. Ponto blogspot. Ponto com. É fácil. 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 Então, entra lá, visita o blog do Piri, acompanha esse trabalho fantástico que ele faz, esteja sempre atualizado com as informações do que está acontecendo no nosso país. E também, o outro blog que eu quero recomendar é o meu blog, o blog do Mágico Oscar Zancopé, que você encontra em Mágico Oscar Zancopé, blogspot.com.br. O Carpes levou a ficha e não me deixou a ficha aqui. Então, eu tenho um blog que lá eu coloco muita informação a respeito da nossa arte. Assuntos interessantes, reflexões e bastante biografias importantíssimas. E faça uma visita lá, acompanhe esse meu trabalho e dê o seu comentário, participe lá comigo, tá bom? Estou chegando aqui. Oh, o Carlos Aroia. Voltou. Isso aí, só para... Não, já acabou. Tá bom? É mágicoscasacopé.blogspot.com. Então é isso. Os estímulos aqui são muito grandes, então a gente está concentrado numa coisa, vendo outra e acaba indo para outros caminhos. Então, meus amigos, vamos passar para o outro estúdio, vamos ver os recados que chegaram hoje para o programa
E depois você vai ter um cheirinho de bolo. Você não faz ideia como está o cheiro desse bolo aqui no estúdio. Verdade. Estou com a boca cheia d'água de tão gostoso que está esse bolo. Então vamos passar para outro estúdio? Vamos lá. Pois é, estamos aqui. Junto com o Sidney, a gente vai ver alguns recados que chegaram. Pois é, e hoje, depois de um bom tempo, a gente estava recebendo um pouquinho em recados hoje. Carregaram aqui carregaram o streaming aqui, hein? Tem bastante então, mensagem. O notebook está carregado. Vamos pois lá. É, ó, o primeiro que nos mandou foi o Alisson Taveira. Opa. Martins, de Presidente Prudente. Olha aí, São Paulo. Alisson. Ele manda: Carpes, parabéns pelo programa e um forte abraço. Ótimo conteúdo. Muito obrigado. Eu quero contar sempre com a sua presença. Tenho uma admiração pelo seu trabalho, pelo que você faz. A gente acompanha pelas redes sociais. E a sua participação aqui é muito gratificante. Muito obrigado, meu amigo. Ó, também mandou uma mensagem. Olha o aqui. Matraquinha, é. Lá de Pato Branco. É. Né? Que ele manda: estou adorando o programa. Parabéns ao Piri, uma das minhas inspirações. É. Parabéns, Piri. Matraquinha. E ele manda um monte de aplauso. Olha aí, Matraquinha é pupilo do Peri. Bom, também mandou sua mensagem a Cassandra aqui, nossa amiga aí. Ela manda: olá a todos do programa Truques e Ilusões. Um saluto ao nosso amigo palhaço Peri. Parabéns, até logo. Logo me faço presente. Saudade de todos. Olha um aí. Um mágico abraço da Cassandra. E sucesso neste festival. Você vai trazer notícias de como foi isso lá, tá ok? A nossa representante, também Cassandra Taylor. Bom, também mandou aqui o Jota Carlos, lá de Guaxupé, Minas Gerais. Boa noite, que saudade de vocês, quanto puxa tempo. Vida. Este ano estou com muitas aulas e muitos shows. Bom estar aqui hoje com vocês. Grande abraço, prometo que neste ano faça uma visita ao Truques e Ilusões. Olha, abração. Olha que eu estou esperando faz tempo e quero ter você aqui com muita alegria para mim, por favor. Seria um prazer aqui, hein? Olha como, só. Olha só quem mandou a mensagem. Felipe Danton. Tá? É. E ele manda a seguinte mensagem: olá, Carpes. Uma boa noite a todos os confrades ligados no espetacular Truques e Ilusões. Estou aqui ligadinho. Um grande abraço do Felipe Danton. Felipe, estou sabendo que você vai participar de um festival que a gente vai anunciar a semana que vem. E sempre torço por você. Acompanho a sua trajetória desde o seu início na mágica. E vejo como você tem evoluído. Né? Continue sempre assim. Tenho, apesar da gente não se conhecer pessoalmente, escapamos de nos encontrar uma vez, mas é um prazer saber que você é um jovem que está fazendo tanto sucesso na arte mágica. Bom, também mandou, olha só, alguém aí. Que fazia tempo que a gente não falava com ele, aí não tem tido contato, mas já inclusive teve quadro aqui no programa. É, hein? Exatamente. O Rodrigo Monsil, lá de Venceslau, no Paraná. Venceslau Brás, no Paraná. É, um abraço para todos do programa Truques e Ilusões, saudades de vocês. É, pois é, estamos com saudade de você também, hein, Monsil. Olha aí. O Cláudio Carlos de Souza, aqui de São Paulo, está, né, sempre na audiência. Carpes e equipe, novamente parabenizo vocês pelo programa Truques e Ilusões. Obrigado. Aqui um pouquinho de dificuldade para assistir, talvez por algum probleminha na internet, mas quero dizer que vocês são o máximo e adoro o programa. Obrigado. Obrigado e um forte abraço. Forte abraço, Cláudio. E logo em seguida ele manda outra mensagem dizendo: olha, agora melhorou bastante. Estou vendo e ouvindo o Carpes e o Oscar. Opa, legal. Joia, olha aqui, ó. E encerrando aqui esse bloco de mensagens, o João Manequini, de Campinas, em São Paulo. E ele manda: olá, Carpes e toda a produção. Boa noite. Quero deixar os parabéns pelo programa e, em especial, pelo quadro do Fernando Carvalho e Thiago Silva. Está cada vez melhor. É sempre mesmo. Com ótimo conteúdo. Um abraço mágico a todos do programa e também aos que estão assistindo. Isso aí. Sidney, quem ficou a deriva agora fui eu, porque eu fui levar a ficha para o Oscar
E eu tenho a impressão que levei a minha ficha junto e ficou por lá. Pois é, levou também. E nós temos um vídeo para mostrar aqui. Você sabe? É, dessa vez eu sei. Dessa quero vez ver. Eu sei. Então salvou a pátria. Agora é o vídeo do... É uma grande performance do Henrik Hans. Né? Ou é Hans Henrik? É, agora não sei. Que tá. Agora não lembro. Nós acertamos depois do vídeo. Quando, de vez em quando eu pego pelo sobrenome. Né? É Hans Henrik. Né? Numa grande performance aí. Tá joia. Então agora, se tá na ponta da agulha, vamos pôr na tela. Joga aí. Jeg skulle til å si er det noe liv, ja, men det slapp jeg jo. Tenkte vi skulle pynte opp litt her. Jeg har en liten tråd med meg her. Du vet, i norske talenter så snakker man ofte om det å skulle i illen. Så jeg tenkte vi skulle gjøre det litt mer bokstavlig. Fokus, fokus, filiokus. Takk, takk. Det var ikke dum. Akkurat som Mia så jeg veldig glad i roser da. Så jeg har jo en liten rose her også. Men det en ting som jeg liker enda bedre enn en rose dere, og det nemlig silketørkler. Takk. Det sikkert mange av dere som lurer fælt på hvorfor tryllekunstnere bruker så mye tørklær i opptredene sine. Og det sikkert mange gode grunner til det. Men jeg tror den viktigste grunnen at det ser veldig fint ut da. Når du for eksempel kryper en liten sånn fin look. Takk, takk. Takk. Dette Pjusken. 12 år gammel. Vet dere forresten om man tester kjønnet på en sånn fugl? Det er ikke så veldig vanskelig. Ta bare og stryker den et par ganger over ryggen sånn. Og hvis det en jente, så... Tenk om det har vært så lett med oss mennesker, da. Har det vært noe? Vi skal gjøre et kjapt triks med det egget her, men før vi gjør det, så vil jeg bare gjøre det synlig. For det mye lettere for meg å kaste opp i luften, for eksempel. Like helt. Det er selvfølgelig borte. Vi kan også bruke det tørklet til å få egget fram igjen. Følg med her. Fokus, fokus, filiokus. Bare greit. Takk, takk. Ja. Takk for det. Helt til slutt, før jeg går her, så vil jeg bare... Du vet jo, hvem kom først? Du er lege. Det er ikke godt å si. Men det er en ting som er helt sikkert, og det er at hvis du tar et sånt egg som det her, og du slår det mot bordet... É, isso aí, Noruega, hein? Esse mágico que nós apresentamos agora. Então, e assim nós vamos chegando ao final deste programa especial em comemoração aos 12 anos do programa Truques e Ilusões. Que alegria ter podido compartilhar com vocês um pouquinho da nossa alegria. Eu espero que você sinta a mesma alegria que nós estamos sentindo. É uma metade de uma vida, 12 anos, uma pré-adolescência, né? Como o Sidney costuma dizer. Então, eu agora vou agradecer você, a sua audiência, o seu companheirismo, a sua presença conosco semanalmente. E nós precisamos dela, queremos continuar recebendo este carinho de sua parte. Então, sinta-se abraçado por nós, como agradecidos por participarem destes 12 anos seguidos. Porque você é nosso teleinternauta e teleinternauta de carteirinha, não é? Então, eu quero agradecer aqui a todos aqueles que colaboram com o programa, aqueles que realizam os quadros que nós apresentamos aqui, como o Oscar por Dentro da Mágica, como o Walter de Araújo, com o Mágico e a Lei, como os nossos queridos colegas paraibanos que nos brindam com um trabalho excepcional. É porque eles trazem um quadro A Mágica e Suas Curiosidades. Então, são pessoas queridíssimas e que nos ajudam muito.
continuamos com eles, firme, forte, seguindo nesta nova trajetória, rumo a 13 anos, não é? Completou 12, vamos para os 13 anos de audiência aqui no programa. Mas eu não posso terminar sem voltar a falar para vocês desta revista. Eu faço questão de sugerir que você seja um assinante da revista Miss Direction Magazine. É uma revista, eu tenho aqui na minha mão, o número 1, ano 1, com uma homenagem, e está com a minha foto na capa, um pouco diferente do que eu estou sendo apreciado por você agora, né? Barba, mas é assim, o tempo passa, a barba cresce. Bem, mas aí, você é assinante dessa revista. Para nós é muito importante. Por quê? É uma revista de qualidade, que tem artigos importantíssimos, reportagens, biografias, que precisa estar na sua biblioteca mágica. Precisa enriquecer a sua biblioteca mágica. Seja um assinante da Miss Direction Magazine. É uma sugestão e um apelo que eu faço a todo o teleinternauta. Vale a pena, você vai gostar muito. Se você ainda não é assinante, tenho certeza que vai. E o preço para assinatura cabe no bolso de qualquer um. Na bolsa de qualquer pessoa. Não tem problemas. É muito fácil fazer assinatura por um custo muito acessível. Não deixe de ser. Esta é uma revista que também qualifica a arte mágica, que defende a arte mágica, que luta pela arte mágica, assim como o programa Truques e Ilusões. Então, meus queridos teleinternautas, muito obrigado. Na semana que vem, continuamos uma série de reprises do programa que fez sucesso durante todo esse tempo. Conto com você, espero você. Então, até terça-feira que vem, se Deus assim nos permitir. Tenham todos uma boa noite. Até terça-feira. Everybody's high, everybody sing you, oh, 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 where the sound, oh, oh, Salaman, oh, oh, where the sound, oh, oh, Salaman. No matter how hard you try, baby, you're gonna lose it, and we don't mean maybe. Our skills are magical pills, are stronger than yours, and it's more than real. Hey guys, you won't be the last. Game is over, now you're part of us. Our charms and mythical vibes is always righteous, always righteous. Abracadabra way, we come with the sound. Abracadabra way, we're the seal Salaman. Abracadabra, sing Salabim Bam Bam.